falar um pouquinho sobre amigo secreto, né? É uma tradição e quem já não participou de um amigo secreto, não é? Shalom, querido. Quem já não participou de um amigo oculto? Eu sempre conheci como amigo secreto. Mas os mais chiques diz que é amigo oculto. Ok. Amigo secreto, amigo oculto, é a mesma coisa. É quando é feito um sorteio de todos aqueles que participam, não é verdade? E aí é dado um nome, depois de feito o sorteio, para todos participarem. Eu já participei de muito amigo secreto, né? O que a senhora acha de amigo secreto? Ah, muito legal mesmo. Eu só acho que o amigo secreto tem que começar mais cedo. Tipo assim, 3, 4 meses antes, né? E ter aquelas cartinhas, aqueles telefonemas anônimos. Eu acho muito legal. E eu acho muito legal também, gente, quando se fala até o valor que se pode gastar. Mas mais legal que isso é quando se faz o amigo secreto e a gente pode ganhar o presente que a gente sonha e a gente pode dar o presente que aquela pessoa sonha. Por isso que eu falo que tem que começar antes. Não pode começar assim, 15 dias antes, umas semanas antes. Aí fica muito desorganizado. Mas quando a gente faz isso antes, ou até mais, a gente pode pagar até, talvez, né, não sei, suaves prestações e dar um presente, né? Eu me lembro de uma senhora que ela ficou muito triste porque alguém pediu um skate. Eu não sei quanto vale um skate, não me pergunte. Mas ela comprou um skate. E quando ela abriu o presente dela, o que foi, pastora? Foi 6 copos. Ela ficou, ela fez assim, sabe quando você abre o seu presente assim? Obrigada. A senhora gostou? Eu acho que, a não ser que a pessoa peça, né? Amigo secreto não pode ser nada do lar, mas tem que ser algo particular, né? Para a pessoa mesmo. Então é por isso que é sempre bom combinar, para que o amigo secreto não fique amigo problemático, né? Amigo meio triste, não é verdade? Ou então eu me lembro de uma vez eu fiz amigo secreto e a gente fez com uma caixa de chocolate, ainda falei até a marca. Então todo mundo ganhou a mesma coisa, mas foi uma alegria só. Ou até um sonho de valsa, não sei, gente. Mas o importante é que todos saiam felizes, né? Por isso que precisa ser bem conversado e bem combinado. Mas hoje eu quero falar de um amigo que ele atrapalha muito a vida da gente. Eu ouvi muitos testemunhos para trazer a palavra que eu vou trazer hoje. Salomão disse o seguinte: o coração com saúde é a vida do corpo, mas a inveja é a podridão dos ossos. Essa palavra é para mim, essa palavra é para nós que estamos aqui, para a gente aprender com ela, não é verdade? Quem já não sentiu inveja de alguém? Pelo menos uma vez na vida, atire a primeira pedra. Por que o senhor está falando assim? Porque já. Todos nós estamos sujeitos a isso. Então, é preciso trabalhar isso dentro de nós. E eu vou dar um sinal para vocês sobre a inveja. Eu estava ouvindo o testemunho, entendeu, Lívia? Eu estava ouvindo o testemunho de um pai de santo mesmo. E ele disse o seguinte, que a inveja é pior do que qualquer demanda. Pastor, e por que a pessoa sente inveja? Porque, em primeiro lugar, ela tem uma autoestima muito baixa. Verdade? É. Ela tem uma autoestima muito baixa. Não foi trabalhada a vida dela, quando criança, quando adolescente, quando junior. E
E a pessoa, não, se ela não trabalhar isso dentro da vida dela, eu na minha, você na sua, e principalmente, isso pode acontecer com um cristão, pastora? Claro que sim. Claro que sim. Então você está servindo a Deus. O irmão e você recebeu a mesma oração. A porta para o irmão foi aberta, mas para você não. Se a tua mente, o teu espírito, o teu coração não é trabalhado por Deus, Márcia, Edila, Ivone, Hilda, qual é a reação, pastora Cleide? É você sentir uma dor. Porque o que é a inveja? Vamos trabalhar isso. O que é a inveja? A inveja é uma dor, é um desgosto muito grande pela prosperidade que o outro tem. Pelo que o outro recebeu e recebe. Então, o senhor está dizendo que o invejoso, ele sente dor. Ele chega a sentir dor muscular. Verdade? Ele sente uma tristeza, uma ansiedade. Eu vou dar alguns sinais para você, que se você tiver isso na tua vida, não se preocupa não é para te derrubar. É para te levantar, é para te ajudar. Quando você entra na casa de alguém, você já quer saber todos os detalhes daquela casa. Não se faz isso. Não. Quando a pessoa entra na casa da gente, ela começa, como o mineiro fala secar, né? Ela começa a secar a sua casa. Ela olha em tudo. É como se ela fizesse assim, ó. Deixa eu ver o que essa casa tem que eu não tenho. O invejoso, gente, ele quer ter o que você tem. Guarde isso. E ele vai abrindo as coisas. Quando a pessoa se acha íntima de você, outra coisa erradíssima. A pessoa começa a abrir as coisas, começa a abrir quarto, gaveta. Começa a, vamos supor, se ela entra no banheiro seu, ela entrou no banheiro, você autorizou a pessoa a entrar no seu toalete, é para ela usar o toalete, lavar as mãos e sair. Não, ela tem a coragem, o invejoso. Ele abre as portas, em particular, para saber o que você tem. Está me entendendo? A energia do invejoso, ela é pesada. Ela é pesada. Quando ele chega assim, é outro sinal que eu te dou. Você não se sente muito bem. Você se sente pesado, inseguro, tímido, nervoso. É a presença da inveja. Atrás do invejoso tem um espírito, que os espíritas eles chamam de obsessores. E nós, demônios. Espírito de inveja. E o que precisa fazer, pastora? Eu, o invejoso, seja quem for, expulsar isso. Não aceitar isso. Vocês estão me entendendo? Eu me lembro, eu não quero que entre, nós não vamos entrar em detalhes aqui, nem podemos, de lugares, de nome, de ninguém. Mas certa vez eu fui convidada para estar num lugar. E quando eu cheguei nesse lugar, Maria Reis, Sérgio, Solange, quando eu cheguei ali, eu percebi que todas as mulheres da igreja se vestiam igualmente a líder delas. Eu olhei para aquilo e falei, nossa Deus, tem coisa errada aqui. O cabelo igual, a roupa igual. Eu olhei e falei, olha, na minha opinião, aqui se vende roupa, aqui se vende perfume, eu acho que aqui vende a maquiagem que ela usa, aqui vende-se tudo. Olha, batatinha quando nasce. Depois eu descobri que era verdade. Aquelas mulheres não tinham mais vida própria. Quando você se veste como alguém, o seu corte de cabelo é como alguém, o óculos que você usa é como alguém, o batom que você usa é como alguém. Você pega o microfone, oi amados, tudo bem amados? Você não é mais você. Entendeu não? A gente não perde isso, a sua identidade.
Então, o invejoso não parece, mas é um amigo oculto aí, gente. É isso que eu quero falar. E presta muita atenção. Acho que foi Ana Hickman, né? Que o rapaz começou a perseguir ela. Eu gosto de você, eu sou seu fã. E ele começou a entrar no WhatsApp dela. Como todo mundo, eu sou educada com as pessoas. Deus te abençoe, Deus te abençoe. O que você precisa? Tudo bem, tudo bem. Mas todo dia aquela mensaginha. Todo dia. Todo dia. E a pessoa, quando ela começa a ter inveja da outra pessoa, não é uma mensaginha, é uma, duas, três, não é coisa de trabalho como eu mando para vocês. É uma, é duas, é três, é quatro, é cinco. E a pessoa começa a ver aquilo ali, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 12 vezes ao dia. Desconfia. Tem um inimigo oculto aí. Não, eu quero saber aonde que a Ana Hickman mora, eu quero saber o que ela come, eu quero saber como que é o quarto dela, eu quero que ela me mande fotos, eu quero saber isso, eu quero saber aquilo. Vocês estão me entendendo? Aquele amigo também, que de repente vira meu amigo, um exemplo que eu vou dar. E de repente eu quero saber onde a senhora mora. Eu quero saber como é a casa da senhora. Porque a senhora não mostra isso no Face. Eu quero saber o que a senhora come. Ó o perigo aí. Eu quero saber como é que a senhora se veste. Eu quero saber as suas roupas. Amigo oculto. Amigo secreto. Amigo perigoso, gente. Vocês estão me entendendo, não? Eu tenho amigos. Hoje, por exemplo, eu conversei com um amigo meu de Israel. De Israel? Sim, no Messenger. Meu guia lá. Já hospedei ele e a esposa dele dentro da minha casa. A senhora fica o tempo todo? Não. Mas quando ele precisa de mim, ou ela precisa de mim, o Espírito de Deus me revela. Quando eu estou passando por alguma luta, ela liga e fala assim: pastora, eu sonhei com a senhora está bem? Ó, esse amigo. O amigo, gente, olha, presta atenção no que eu vou falar. Ele não precisa estar na casa do outro todo dia e toda hora. Ele não precisa ficar indo um final de semana assim e outro também. Não tem que sair junto para tudo. Não tem que ser só ele que vai comigo para oração, para visitação, para intercessão. Porque isso é perigoso. Nós temos que ser amigos de todos. Mas se alguém, eu estou com vocês, mas se alguém precisa de mim, resultado, eu deixo vocês e vou cuidar desse alguém. Isso é amor. Isso é amizade. Não, a senhora me ligou hoje. Mas, anjo, eu estou cuidando de muita gente. Eu estou atendendo muita gente. Eu estou aconselhando muita gente. Poxa, mas custava falar um bom dia para mim? E outra coisa, geralmente a pessoa, quando ela é invejosa, tem que ser na hora dela. Se não for na hora que ela quer que você atenda ela, ou você corresponda a ela, ela já começa a virar humor. Tem um amigo oculto aí. Não tem? Vocês estão me entendendo, não? Vocês estão me entendendo? Ela deixa de viver, prestem atenção nisso, a vida dela para viver a sua vida. Eu quero saber onde a senhora comprou essa blusa. Foi o que mais eu vi na vida. Onde a senhora comprou essa blusa? Me lembro que eu fui colocar essa blusa agora, minha filha perguntou para mim: pastora, essa blusa da senhora? Eu falei: filha, não sei, acho que eu nunca usei. Não faço muita questão disso. Eu ganhei essa blusa de alguém, mas eu não lembro quem. Não lembro. Ganhei uma outra dela que nem usei aqui ainda para vocês. Não, eu quero saber onde a senhora comprou. Quanto foi? Que eu quero me vestir, eu quero a blusa que a senhora... Olha o perigo aí. Deu para entender, não? E se nós temos esse inimigo oculto?
Não vamos falar de ninguém. Nós precisamos detectá-lo. Se já aprendemos que a inveja é uma mistura de dor, de ódio, de tristeza pelo que o nosso próximo tem, vamos expulsar isso. Eu fui ensinado desde pequenininha. Filha, tudo que o teu próximo tem, foi Deus que deu para ele. Ele trabalhou muito para ter o que ele tem. Ele levantou de madrugada, filho. Ele deixou de comprar muitas vezes uma roupa, deixou de comer um lanche para ter o que ele tem hoje. Então, gente, eu aprendi desde pequenininha a bater palmas para alguém. E eu vou falar uma coisa para vocês. Se eu entrar na sua casa, eu não sei descrever a tua casa quando eu saio. Por quê? Porque eu fui ensinada assim, não fique reparando o teu próximo, a roupa do teu próximo, a casa do teu próximo. Vocês estão me entendendo? Porque quem repara demais, olha demais, observa demais, tem alguma coisa a mais. Vocês estão me entendendo? Vamos para a Bíblia. Por que vocês acham que Ananias e Safira morreram? Porque, em primeiro lugar, Deus levanta um homem chamado Barnabé, que morava na ilha de Chipre, um dos lugares mais caros daquela época, uma ilha grega, lugar de resorts hoje, e lá também, só de gente rica. E ele pega uma propriedade. Alguém pediu isso para ele? Não. Alguém o mandou? Não. E ele pega aquela propriedade, vende e pega o dinheiro todinho e coloca aos pés dos apóstolos. Coloca na mão do apóstolo Pedro, que era o pastor, e diz: pastor, está aqui, para o senhor fazer o que a igreja precisa. Porque a igreja naquela época, ela cuidava dos órfãos, ela cuidava das viúvas. Ninguém, todo mundo comia igual, vocês sabiam disso? Não. Ninguém passava necessidade. Está aqui, todo o valor. Por que o Ananias vende um terreno, pega a metade do valor desse terreno, fica para ele com a mulher, e chega com a metade e diz para ele: olha, a gente vendeu esse terreno por 500 mil, mas na verdade ele vendeu por 1 milhão. Só 500 mil ficou para ele, 500 mil ele entrega aos pés dos apóstolos. Ele não precisava dar nada. Ninguém obrigou ele a nada. Pastora, por que ele fez isso? Porque o invejoso, ele não quer perder para ninguém. Não. O Barnabé disse que ele deu tanto, eu também dei tanto. O pastor Pedro pergunta para ele: quanto foi mesmo, menino, que você vendeu esse terreno? Ele falou: foi tanto. Ele falou: menino, não foi. Quer dizer, ele deu uma chance para ele se arrepender desse pecado. Porque a inveja é um pecado, gente. Gálatas, a Bíblia diz que é uma obra da carne. É um fruto da carne. Então, uma pessoa invejosa não parece, mas ela está longe de Deus. E atrás de cada pecado, guarde sempre isso que eu vou ensinar com amor, para mim e para vocês. Atrás de cada pecado tem um espírito. Atrás da gritaria tem um espírito, atrás do palavrão tem outro espírito, atrás do adultério tem outro espírito, atrás da fornicação tem outro espírito, atrás dos ciúmes tem outro espírito. Atrás da inveja tem outro espírito, não é? Então, resultado. Ele falou assim para ele: Ananias, você não mentiu a homens. Pecar um homem contra o outro, um homem é uma coisa, mas você pecou contra Deus. Você mentiu ao Senhor Espírito Santo. E ele morre. Você vê o nível de unção, a altura da unção que estava com eles. Eles tinham a altura da unção que tinha na arca, gente. Presta atenção nisso.
Se uma pessoa tiver uma vida totalmente consagrada, eu estou falando totalmente consagrada, separada, santificada, de renúncia, de presença, você não consegue ficar em pé perto dela. Só está brincando. Não, não estou brincando. Não estou. E aí, resultado. Chega Safira. 2 desajuizados, na minha opinião. 2 inconsequentes. 2 invejosos. Por quanto foi que seu marido vendeu? Foi por tanto. Ele falou, tá vendo aí os pés dos que estão carregando seu marido? Eles vão te carregar agora. Quando ele fala isso, ela cai, mortinha. A inveja, gente, não parece, mas ela traz dor muscular. Ela traz um peso nas costas da gente. Pastora, por que as pessoas nos invejam? Porque você tem o que elas não têm. Você tem uma luz que elas não têm. Você tem uma presença que elas não têm. Você tem um amor que elas não têm. Você tem uma honestidade. Você sobressai. Aonde você põe a mão, Deus opera, Deus prospera. Se você não fosse nada, ninguém ia querer ser como você. E nem ter o que você tem. Então a gente precisa se proteger. Conhecendo a palavra, estudando a palavra, se cobrindo com o poder da palavra e do Senhor Espírito Santo, expulsando todo o mal. Porque a inveja dói, sim. A senhora conhece isso? Demais. E vocês também. Mas fica aqui um alerta para a minha vida e para a tua. Primeira coisa, se conscientizar que tudo que uma pessoa tem foi Deus que deu. É Deus que dá o dom de adquirir riquezas. Agora, o dom de adquirir riquezas, Deus dá para quem Ele quer. Isso é um fato. Você não pode chegar para Ele e perguntar por quê. Agora, a prosperidade é para os seus filhos, é para todos os santos. Entendeu? Busquemos diante do Senhor, tomemos posse. A vitória é nossa, meus amores. Em nome do Senhor Jesus. Vocês já viram aqueles líderes que falam todo mundo igual líder? Não. Tem algo errado aí. Não, pastor, isso aí foi o coach que preparou, foi... Não, gente, pera um pouquinho. Nós não estamos mexendo com computadores, não estamos mexendo usando máquinas, nós estamos usando... São homens e mulheres lavados e remidos pelo sangue do Cordeiro. Eu me lembro de um menino maravilhoso, lindo, estudiosíssimo, inteligentíssimo. Só que ele queria ser um pastor fulano de tal que estava na televisão. Bom, ele chegava brincando, olá, tudo legal, tudo jóia, até aí tá tudo bonito, mas quando ele pegava o microfone, amados, Deus está neste lugar. Um dia eu chamei ele e falei, escuta, filho, tudo bem com você, meu filho? Ele falou, tô. Por que sou? Eu era jovem, né, na mocidade. Eu me chamava de Sou. Olhei para ele, vou dar um nome fictício para ele. Toninho. Eu dizia, Toninho, aquele do altar não é você, meu filho. Seja você. É você e Deus. Mostre a sua cara para ele, a sua personalidade para ele, o seu coração, a sua verdade para ele, filho. Ai, mas eu queria ser fulano de tal. Eu falei, você não é fulano de tal, graças a Deus por isso. Você não paga o preço que ele paga. Gente, cada um tem a cruz que pode carregar. Guarde isso que eu vou dizer. Então você não quer ser como nenhum pastor, nenhum apóstolo. Não!
Não quero nada. Eu quero ser o que Deus quer que eu seja nessa vida. Eu quero ser o que Deus já preparou para mim antes da fundação do mundo e para você também. Vocês estão me entendendo? Em nome de Jesus. Você tem o Espírito de Deus, ué. Você sabe falar, você sabe se vestir, você sabe se comunicar, você sabe tudo. Não é verdade, gente? Então nós precisamos ser nós. Deus quer te ver, Deus quer te conhecer, Deus quer te respeitar. Deus quer ver a sua identidade, a identidade que Ele te deu. Não é? Não, pastor, eu quero ter um programa maior do que o da senhora. Glória a Deus por isso. Mas você não pode ter para disputar comigo. Você não pode ter por inveja. Não. Quando você é de Deus, o que Deus põe na minha mão, você bate palma para mim e eu bato palma para você. Porque, gente, a glória é do reino. A glória não é minha, a glória não é tua. Vocês estão me entendendo, não? Disputa a inveja. Quero ser melhor que o outro, é inveja. Quero ser maior que o outro, é inveja. Vou fazer algo para o outro ver que eu fiz. Não. Esse é um amigo oculto perigoso. Vou me vestir igual ao outro, vou falar como o outro. Vocês estão entendendo? Não. O que Deus está me ensinando para mim e esta noite para você. Eu não tenho filho oculto. Eu não tenho filho que no altar é um e fora do altar é outro. Dentro de casa é um, no supermercado é outro. Vocês estão entendendo, não? É como aquelas pessoas, gente, que olham aqui para mim, chega para mim e fala assim, paz, minha linda, tudo bem? Eu te amo demais. Gente, quem tem o espírito de discernimento sabe se ama de verdade, se não ama coisíssima nenhuma. Vamos parar com esse negócio. Sabe aquela pessoa que chega para você e fala, ai, pastora, você é demais da conta, mas dói as suas costas. Aquela pessoa que fala que te ama, mas na verdade não te ama coisíssima nenhuma. Que te quer ver bem, mas não faz nada, não colabora para isso. Que te prejudica e fala que não prejudica. Que machuca uma pessoa e fala que não machuca, sendo que a Bíblia diz, deixa a tua oferta no altar, vai resolver teu problema com o teu irmão, e depois você me volta aqui e me entrega dízimo e oferta. E prega bonito online ou não online. Vocês estão entendendo? Então, meus amor, fala um para o outro o que sente. Se derrame no altar de Deus. Ontem alguém falou para mim, pastora, isso que a senhora está pensando aí, está falando, está me machucando. Eu falei, então deixa eu falar para você o que está me machucando em você, filho, com todo respeito. Isso é de Deus, gente. Ah, não, é pastor, é bispo, é apóstolo. Não, esses não pecam. Não. É líder, não peca. É adorador, não peca. É pai de santo, não peca. É sacerdote, não peca. Peca, nós pecamos. Nós pecamos, eu peco, tu pecas, ele peca, nós pecamos, vós pecais, eles pecam. Mas qual é o segredo disso? É a gente assumir, admitir o nosso erro e falar para o nosso irmão, olha, assim, assim, assado. Porque, gente, eu vou falar vou trazer alguns sinais para vocês que pode ter demônios, vou trazer alguns sinais, eu vou trazer alguns pontos para mim e para vocês, talvez até amanhã à tarde, que inimigos podem gostar e ficar perto de nós. Eu vou dar sinais que tem espíritos agindo perto de mim e de você. Amanhã, às 17 horas, talvez eu fale sobre isso. E nós não podemos permitir. Vocês estão me entendendo isso? Diga amém.
Nós somos bonitos demais, nós somos ungidos demais, nós somos abençoados demais, nós somos protegidos demais. Por que que eu ponho a mão nas coisas e não prospera? E por que que ela põe a mão e prospera? É Deus que fez isso. É Deus que faz isso. Pastora, mas aquela obra não prosperou na minha mão e foi prosperar na vida da senhora. Por quê? Não tenha porquê. Glorifica a Deus e vai embora. Vocês estão me entendendo? Se não pode ser meu, não é de mais ninguém. Não, gente. Não, gente. Faz isso não. Deus é mais que tudo isso. Amém? Hoje eu falei de um amigo oculto. Será que nós não somos irmãos em Cristo oculto de outros que chegam e falam paz? Mas lá dentro não é paz, lá dentro é passa. De boca para fora a gente fala paz, mas lá dentro passa. Eu ainda não perdoei o que você me fez. Você já falou isso para ele, para ela? E eu também? Vocês estão entendendo? Isso é muito importante. O que o Espírito de Deus ensina para mim e para você bem? Não guarde dor, não guarde tristeza, não guarde mágoa, não guarde rancor. Você escreveu uma arma para você ter um espírito obsessor perto de você? Rancor. E eu também. Já conhece isso? Já viveu isso? Sim, sim. Sei o que eu estou falando. Eu não falo de ninguém, eu falo de mim. Então nós não podemos alimentar espíritos. É o que Deus fala para mim. É o que Deus fala para você, filho. Irmãos, eu posso ter muitos defeitos assim também. Mas não fique engasgado com ninguém, não. Eu chamo a pessoa em particular, eu falo, olha, vamos resolver, vamos conversar, porque é assim, assim, assado. Não em público, não para desrespeitar ninguém, para machucar ninguém, mas em particular. A Bíblia diz, vá até o teu irmão. Se ele se arrepender, você ganhou o teu irmão. Não é verdade? Porque isso vai impedir que a inveja, que a disputa, é um dos pontos. Invada a minha vida e a tua. Pastora, mas eu ensinei essa pessoa e hoje essa pessoa está mais próspera que eu. Louvado seja Deus. É Deus que fez isso, foi Deus que fez isso. Bata palmas, glorifica o nome de Jesus por isso. Vocês estão me entendendo, meus amores? Tá? A inveja é um inimigo secreto. A inveja é um inimigo oculto. Quem chegou agora, assista essa palavra desde o início. Que vai me ajudar, que eu não estou pregando para ninguém, eu prego para mim. Que vai me ajudar, que vai te ajudar, que vai me ensinar, que vai te ensinar a não aceitar o que ninguém tem. Entendeu? Eu me lembro quando eu comecei o ministério, eu orava para comer, gente. Eu fiquei construindo em 5, 10 anos orando para comer, para construir, para comprar e construir. Um dia alguém olhou para mim e falou assim, pastor Solange, a senhora não tem o que comer dentro de casa. E a senhora está pregando em cima de um altar que Deus é rico, que Ele é próspero. Eu falei, porque Ele é rico, minha filha. Porque Ele é próspero, minha filha. Porque Ele é o dono do ouro e da prata, minha filha. Nunca deixei de crer. E nunca me revoltei com Ele por isso. Quem estava fazendo a coisa errada era eu, não era Deus. Eu que esqueci de mim e fui dar mais valor a um templo, uma catedral, uma casa de tijolos. E hoje? Hoje eu daria mais valor aqui. Aí, assim, entendeu? Mas louvado seja Deus, fiz para a honra e glória dele.
Mas com o tempo ele me exaltou, ele me ensinou. Hoje ele me ensina, hoje ele me ajuda, hoje ele cuida de mim. Eu costumo dizer que ele é o meu Deus, ele é meu pai, ele é meu esposo, ele é meu noivo, ele é meu médico, ele é meu advogado, ele é meu guia, ele é meu mestre, meu professor, ele é meu irmão, ele é tudo que eu preciso. Vocês estão me entendendo, não? Tudo que você precisa, que você sonha, coloque aos pés dele. E cuida de ti. Cuida do teu coração. Como é que começa uma inveja, pastora? De uma auto-rejeição. Às vezes, quando criança, você se sentiu muito rejeitado. E aí você cresceu numa revolta, numa humilhação, numa dor. E aí, para suprir tudo isso, você quer o que o outro tem. E eu também. Mas não adianta. Não ajuda. A gente precisa se curar aqui dentro. Por isso que eu falo, curados para curar, é quando a gente é curado por dentro. A cura tem que vir de dentro para fora. A prosperidade, gente, presta atenção, uma pessoa próspera, você não conhece a pessoa que ela é próspera, porque ela põe a mão no bolso e sai cheio de nota de 100. A prosperidade está aqui, ó. A prosperidade está aqui. Quer dizer, aqui é aqui. Vocês estão me entendendo? E ela ora e Deus manda. E ela determina e ele chega. Ela atrai. Quando você está muito com Deus, com a presença de Deus, com a unção de Deus, com a palavra, com a presença, você vai atraindo. Você vai atraindo tudo que você precisa. Sem machucar ninguém. Sem pisar em cima de ninguém. Ai, pastora, mas acontece que no final do ano a senhora não sabe na onde eu vou. É um desfile de modas. E eu não pude comprar uma roupa. Eu me lembro de uma irmã que ela deixou de ir no Natal. E eu fui atrás dela. Fui. Falei, você não esteve lá. E eu fiquei sabendo o motivo. Né? Tem que falar a verdade. E ela falou, eu não fui. Porque a igreja da senhora é um desfile de modas. Olha pra você ver, já começou o problema. E eu não vou, pastora. Porque a minha vida, a senhora sabe, é isso aqui, isso aqui, isso aqui. Eu falei, o dia que você se vestir para Deus ver, a tua vida vai mudar. E aí depois eu fiz um vale numa loja, que era para eu comprar roupa, né? Eu tinha condição. Falei, isso aqui é para você comprar a sua roupa, que eu quero ver o seu dia 31 lá. Eu tinha umas blusinhas muito bonitas, mas bonita mesmo, de quando eu era magrinha. Eu já fui magrinha de 40 e 52, já, pastora, quilos, já. 43 eu pesava. Um dia eu conto pra vocês por que eu sou assim, tá? E aí, resultado, eu levei essas blusinhas, ela se apaixonou. Ela nem foi buscar o vale direito, lá pra roupa. Ela usou as roupinhas assim e apareceu na igreja. Você vê a alegria dela, dava dó. Dava dó. Você não tinha como brigar com ela, não. Você abraçava ela e deixava pra lá. Resultado, gente. Um dia falou, é verdade, pastora. Eu tenho que ser para Deus ver. Eu tenho que me vestir para Deus ver. Eu não posso mais fazer o que os outros verem, mas para Deus ver. De vez em quando ela entra aqui e me assiste. Vocês estão me entendendo? Vá com a tua melhor roupa. Para Deus é o melhor, né? Então vai com a tua melhor roupa, com o teu melhor sapato. Olha somente para Ele. Porque quando Ele vê essa roupa que você usa aqui, ó, não é essa roupa que Ele vê. Como dizia meu pai, bobinho do pai. Não é isso aqui que Ele vê. Ele tem que ver veste de salvação. Ele tem que ver veste de justificação. Ele tem que ver veste de adoração, de santidade, gente.
Vocês estão me entendendo? Não? E essa menina, eu ensinei isso para ela. Eu ensinei muita coisa para ela. Fazer sempre, pastor Júlio, para Deus ver. Para mais ninguém, pastor. O louvor não é para a igreja ver e nem receber. O louvor é para Deus receber. Uma vez eu fui num seminário com um menino chamado, que vocês gostam, chama-se David Keelan, um adorador chamado David Keelan. Eu fui em 2 seminários com esse menino, Danduque. Ele falou assim, aqueles que querem adorar o Senhor comigo, fiquem em pé. Aqueles que não querem, permaneçam sentados. Ele não brigava para ninguém. Ele não mandava ninguém fazer igual para cá, pá, não. E ele começava a adorar, irmãos, ele começava a adorar. Dali a pouco, irmãos, o céu descia. Quando você olhava para aquela multidão parece que saía do chão, meia hora, 40 minutos, 1 hora e não percebia. Como assim, pastora? O sobrenatural desceu ali. O céu desce. Quando a nossa adoração ela é vertical e não mais horizontal, o céu desce. Pastor, eu quero que o céu desça na minha vida, na minha casa, na minha igreja, na minha família, no meu ministério. Faça tudo somente para Deus ver. Vocês estão falando de uma menina, eu fui criada com vestido de chita. De chita. E eu me sentia bonita pacas. Eu fui criada com vestido de chita. Meu pai ainda fazia igual para todo mundo. Vocês estão me entendendo, não? Você quer ver um segredo se você começar a ser abençoado e próspero? Aceita a casa que você tem, aceita o marido que você tem, aceita a esposa que você tem, aceita os irmãos que você tem, aceita os filhos que você tem, aceita o carro, aceita a tua situação. Não cobiça nada de ninguém. Entendeu? Ame as pessoas sem sufocá-las, porque o verdadeiro amor, ele respeita, ele não sufoca ninguém. Não queira ser igual a ninguém. Você, Deus só fez um. Não tem outra digital como a sua. Harabaiushô. Você é único, você é especial, você é particular, você é propriedade particular de Deus, você é a menina dos olhos de Deus. Chore, glória a paz. Glorifica esse Deus. E se houver o espírito oculto em mim e em você, não tem problema. Detecta, já detectei. Expulsa. Em o nome de Jesus. A palavra é essa. Glorifica o Senhor Jesus, eu e você. Vamos glorificar? Vamos? Suba corações aí, suba coraçõezinhos aí, quero ver. E eu quero que você compartilhe essa palavra para o máximo de pessoas.